Obrigado, pessoal, por ter assistido este vídeo até aqui. Não se esqueçam de se inscrever no canal e acionar o sininho de notificações. Deixe seu like e compartilhe este vídeo com seus amigos. Deixe suas dúvidas e sugestões de novos vídeos nos comentários. Até logo e te espero no próximo vídeo.